a caminhar numa hora de madrugada. Viermos a caminhar numa hora tão lembrada. Alguém nos manda parar à porta desta morada. Alguém nos mande parar à porta desta morada. Passas e ouvi o mar, tiver a mesma lembrança. Ossos e o Guilhomar tiveram a mesma lembrança. Vieram-te visitar porque tu estás de matança. Vieram-te visitar porque tu estás de matança. Viermos para o caminho, a nossa missão é esta. Viermos para o caminho, a nossa missão é esta. Hoje quem mata um pouquinho, a sua casa está em festa. Hoje quem mata um porquinho, sua casa está em festa. Coitado de quem não tem um porquinho para matar. Coitado de quem não tem um porquinho para matar. Caminho passado onde vem o condutor para o jantar. Ninguém sabe de onde vem o condutor para o jantar. A gente vierem bem, mas com toda a confiança. A gente vieram bem, mas com toda a confiança. Neste momento alguém vem fazer parte da matança. Neste momento alguém vai fazer parte da matança. Como é verdade, acredita, para não ser a mesma coisa. Como é verdade, acredita, para não ser a mesma coisa. O autor desta visita é o António Sousa. O autor desta visita é o António Sousa. Estou aqui com muita fé, neste momento a cantar. Estou aqui com muita fé, neste momento a cantar. Já que o meu filho José
nos vai aceitar. Já come filhos José, é que nos vai aceitar. Por ser rapaz adequado, cá sigo a minha carreira. Por ser rapaz adequado, cá sigo a minha carreira. Pois que ele traz o seu lado, serão da mesma maneira. Os que ele traz a seu lado serão da mesma maneira. Tenho uma coisa a dizer que desta forma certamente. Tenho uma coisa a dizer, desta forma certamente. Não te vais arrepender de abrir a porta à gente. Não te vais arrepender de abrir a porta à gente. Eu já vi a porta aberta, já me formo de alegria. Eu já vi a porta aberta, já me formo de alegria. Só por ter a entrada certa, dentro desta moradia. Só por ter a entrada certa dentro desta moradia. O José nos vai mandando, é uma grande alegria. O José nos vai mandando, é uma grande alegria. E a gente vamos entrando dentro em sua moradia. E a gente vamos entrando dentro em sua moradia. Com licença, meus senhores, com toda a delicadeza. Com licença, meus senhores, com toda a delicadeza. Lindos cravos, lindas flores, tens tu em roda da mesa. Lindos cravos, lindas flores, tens-te à roda da mesa. Eu reparei de primeiro no que estava à nossa frente. Eu reparei de primeiro no que estava à nossa frente. Oh, lindo vinho de cheiro, que é isto que alegra a gente. Oh, lindo vinho de cheiro, que é isto que alegra a gente. Hoje o
se é tão tu te arranjas de te tratar com carinho. Oh, José, tanto que arranjas de te tratar com carinho. E uma taça de laranjas, tens cerveja e tens vinho. E uma taça de laranjas, tens cerveja e tens vinho. E um prato de morcelas, tão lindas e tão arosas, que me parecem tão belas, devem de ser bem sabrosas. Que me parecem tão belas, que devem de ser bem sabrosas. Oh, José, tanto desejas, tu fizeste-me laçadas. Oh, José, tanto desejas, tu fizeste-me laçadas. 12 caixas de cervejas e 7 de laranjadas. 12 caixas de cerveja e 7 de laranjadas. Neste momento eu me arrisco para avançar, criatura. Neste momento eu me arrisco para avançar, criatura. Grande prato com petisco, tens chouriços com fartura. Grande prato com petisco, tens chouriços com fartura. Esta casa não é fraca, porque eu vejo em minha frente. Esta casa não é fraca, porque eu vejo em minha frente. Até tem carne de vaca, um garrafão de aguardente. Até tem carne de vaca e um garrafão de aguardente. Esta casa tem carinho para agasalhar a gente. Esta casa tem carinho para bagalhar a gente. E as cartolas de vinho estão mesmo na nossa frente. E as cartolas de vinho estão mesmo na nossa frente. José, tanto que arranjas, parece que tu tens minas. Oh, José, tanto que arranjas, parece que tu tens minas. Tens aqui tantas laranjas, tens limões e tangerinas.
Tens aqui tantas laranjas, tens limões e tangerinas. Com muita delicadeza, para não maçar esta gente. Com muita delicadeza, para não maçar esta gente. Vou agradecendo a mesa a que puseste à nossa frente. Agradecendo a mesa que fizeste à nossa frente. Para que foi tanta despesa, tudo quanto tens te fica. Para que foi tanta despesa, tudo quanto tens te fica. Oh José, tens uma mesa que aparece gente rica. Oh José, tens uma mesa que aparece gente rica. E até ver esta lembrança, aquele alegre grave miúdo. Até ver esta lembrança, que agrada grave miúdo. A lembra que a tua matança, a que foi composta contigo. Lembra que a tua matança, que foi composta contigo. A prova para que se veja, vejo tanta melaçada. A prova para que se veja, vejo tanta melaçada. Uma matança sem cerveja, não é matança nem nada. Uma matança sem cerveja, não é matança nem nada. Não viermos para amassar os quem estão à nossa frente. Não viermos para amassar os quem estão à nossa frente. Resta-nos agora dar boa noite a toda a gente. Resta-nos agora dar boa noite a toda a gente. Nas horas calmas eu faço desta maneira. Eu canto nas horas calmas, eu faço desta maneira. Dei uma salva de palmas para a vossa família inteira. Dei uma salva de palmas para a nossa família inteira.